O Ministério do Trabalho e Emprego já destinou 10 milhões de reais para o Pronacop Social, o Programa Nacional de Associativismo e Cooperativismo Social, que atendeu desde o ano passado cerca de 3.300 pessoas em situação de rua. As ações de capacitação e de fortalecimento de empreendimentos sociais e de redes de cooperação permitem, por exemplo, a inclusão econômica e social de catadores de materiais recicláveis. Para esta categoria, foram reservados 200 milhões de reais para apoiar cerca de 80 mil pessoas e 1.400 empreendimentos. De Brasília, João Pedro Neto.